Nossa equipe esteve no gabinete do prefeito interino, José de Paula Martins, para saber mais a respeito da situação do Hospital São Rafael, que, segundo informações, a partir desta terça-feira apenas atenderá casos de urgência e emergência em Rolândia. Entre as medidas estudadas pela Prefeitura Municipal está a intervenção do Estado. Na verdade, é uma situação bastante delicada, a situação hoje do Hospital São Rafael. Já era esperado. A situação que veio aí rolando, tanto faz no município, é, na área de saúde. Né, e, e a área política também poderia chegar desse, desse resultado que aí chegou. Nós temos um resultado negativo, na verdade, na área da saúde. E o Hospital São Rafael, com o político que, que passou a cidade de Rolândia, com a insegurança que, que o nosso povo é, teve durante essa, esse imbrolho político aí, sai prefeito, entra prefeito, é, a direção do São Rafael fechada, não abrindo é, para a de contas, né? não tendo uma transparência, poderia acontecer isso que aconteceu. E aconteceu. Aconteceu o pior. Né? Mas agora eu vejo que. Ainda nada está perdido. Eu acho que tem que ter um bom senso agora e um consenso da, da diretoria que está, nesse momento, administrando o hospital e, e, e até pedir é, que o Estado faça a intervenção nesse momento. Né? É, eu vejo, assim, e, que, que tem a Cismepar que pode assumir, talvez, é, tendo o convite do hospital, e, ou se não o Estado. Eu acho que a, a melhor decisão é o Estado assumir assumindo o Hospital São Rafael, que nós atendemos aqui várias cidades da região, o que não pode é a Rolândia ficar pagando esse alto preço, atendendo as cidades vizinhas e cair tudo nas costas de Rolândia. Então, esse momento é o momento de revelar a situação e fazer um acerto para ser assim acertada definitivamente a situação do Hospital São Rafael. O prefeito também afirma e ressalta que um PA 24 horas será implantado no município. Nós estamos montando o pronto atendimento, estamos trabalhando. É, para fazer realmente esse pronto atendimento 24 horas para atender ali os, os casos básicos, né? É claro que a emergência é, será para o Hospital São Rafael, mas se nós tivesse aí já um pronto atendimento é, equipado com médicos 24 horas, enfermeiras, uma estrutura é, para atender o nosso povo, poderia ter facilitado e poderia agora nesse momento nós é, darmos um melhor atendimento ao nosso povo. Mas isso não foi pensado, né? isso aí foi deixado para trás. Não adianta também ficar agora falando do passado. O importante é que nós estamos aqui é, interinamente, mas todas as medidas cabíveis, é, o possível, nós vamos fazermos para não deixar o nosso povo nas mãos. É, nas mãos da, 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 de outros médicos, de, ou seja, a cidade de fora. Né? Mas sabemos que nós também estamos, é, temos aqui... É, as condições e a condição de levar o pessoal também para a cidade vizinha, se isso for é, preciso. Mas, no momento agora, eu creio que nós temos que estruturar é, os postos de saúde e levar esses pacientes a ser atendidos nos postos de saúde. Né? É, sempre lembrando que as pessoas que forem para a cidade vizinha, é claro que o município tem que dar também. Essa condição de transportar as pessoas. Casos de intervenção do governo estadual foram realizados na Santa Casa de Cambé e no Hospital Cristo Rei de Biporã. Cabe agora saber quais medidas imediatas serão feitas pelos órgãos envolvidos para que o único hospital da cidade não feche as portas definitivamente. Nós é, já disse, nós conversamos com o deputado, nós vamos acionar a Cismepar, se eles têm o interesse de pegar, mas eu vejo assim que a ter terceira, a intervenção, aliás, do Estado, será mais viável. Estamos aguardando é, que isso aconteça, o que não pode ter é a falta de transparência. O que falta hoje é a transparência. Né? A prestação de conta e a transparência ali do hospital. A prefeitura está fazendo o repasse é, rigorosamente. Hoje mesmo nós pagamos. A folha de pagamento dos servidores, nós depositamos e pagamos. Agora, é, o hospital tem que fazer a parte dele, o hospital é particular, a prefeitura não é um hospital municipal. Ainda além do hospital ser um hospital particular, ele atende a região ainda, outras cidades vizinhas. Então a situação é delicada, mas você disse muito bem: para ter ali realmente algum hospital assumir, é, tem que ter realmente a transparência e a prestação de contas. A CISMEPAR demonstrou o interesse de assumir, né? mas eh, eu acredito que sem a transparência, a prestação de contas, eles não irão assumir. Então, eu vejo que, nesse momento, a intervenção tem que ser do do, do Estado, para, sim, definitivamente, resolver a situação, e como você disse, Ibiporã vai bem, Cambé vai bem, então tem que ter também a, a, a intervenção do Estado para solucionar definitivamente o problema do Hospital São Rafael em nossa cidade.